Ora, viva, boa tarde! Então, está tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Vamos aqui de vlog. Estamos já deve ser mais ou menos umas 4 horas. E eu vou começar o vlog a essa hora. Poderia ter começado mais cedo, mas tive muita tarefa de vez. Sabem aquele dia que a gente guarda para fazer muitas coisas em casa, que já era para ter feito? Então, guardei esse dia para hoje. E ainda tenho bastantes coisas para fazer. Enfim, tem aqui as crianças, ó. Olá. Olá, está aqui a Alice, que é mais pequenina. Que? Vou partir. A gente vê aqui um bocadinho para a porta do quintal. O dia está muito bom. O José também está aqui, ó. Olá, boa tarde. Enfim, agora vou mostrar o que estava a fazer ali. E já vos falo. Até já. Pronto, eu tenho aqui este algodão com esta blusa do José que apanhei uma malhinha. E eu coloquei também aqui as máscaras, está em água. E tem este produto aqui que eu uso para tirar alguma mancha. Este produto é muito bom. Este produto não mancha nada. Ele é muito bom para tirar. Bota as roupas com as cores mais vivas e tira alguma manchinha que tiver. Aqui eu uso também este produto que é muito bom para limpar o fogão, para botar assim mais branquinho. Eu costumo limpar aqui o mesão, ó. Então, a ver, já estive a limpar tudo. Estive limpando também aqui as máquinas e tirei também. Eu costumo fazer às vezes 15 dias ou uma vez por mês. Eu gosto de colocar algumas coisas em lixívia porque, por mais que a gente lava. As coisinhas, principalmente branquinhas, vão sempre ganhando uma cor mais escura. E então eu tive a pôr tudo em lixívia com líquido da louça. E depois aqui o lava-louças. Eu gosto de lavar, de limpar com isso, com esta marca aqui. Ó. Gosto muito. Também é bom para limpar o fogão. Tudo quanto é alumínio. Gosto muito. E então está tudo aqui de molho. E daqui a bocadinho eu vou lavar isso tudo, enxugar, meter nos seus lugares. Também já estive limpando aqui, lavando os pratos, que foi mais da parte da manhã. E é isso, agora de tarde, também já estive ali ajudando ao José a descascar umas ervilhas. E daqui a pouco eu volto a misturar mais alguma coisa. E pronto, como eu já disse, são 4 horas e eu vou agora lanchar. Está aqui o lanchinho da Alice. São essas bolachinhas de arroz, ó, chama-se assim, tortitas, ó, de arroz integral. Dá para comer com o queijo branco ou com, já como o nome disse, como o nome disse já, Para de corte. para abacate. É muito gostoso, ó, elas estão assim por dentro. Lá de vez em quando a gente compra um cafezinho com leite, que já teve bem, e o iogurte, ó. Também nem sempre temos, mas quando eu posso, eu gosto de comprar. Não é muito caro. E isso sacia muita gente. A gente fica muito saciada por dentro. E pronto, este é o meu lanche. E depois. Até já. Seja. Eu vou começar por aqui. Ó, tive limpando tudo. Está tudo bem limpinho. Esse é o meu fogão. Ó, meu rico fogão. Só que a história do forno vocês já sabem. E pronto. Está tudo limpinho. Limpei os vidros também. Ali tenho uma sopinha ralada. Tenho aqui o restinho do almoço. Mas está tudo tão limpinho, ó. Vou ter de meter agora a mãozinha aqui. Tinha sujado aqui a beirinha do mesão. Ó. E agora tenho aqui tudo lavado. Estive lavando também ali o lava-louças. Aquele produto é muito bom. Deixa os alemães muito brilhantes. É de limpar mesmo a fenda, ó. Vocês estão a ver? Mesmo a fonte. Eu tenho essa fonte há anos. Ó, muito bom esse produto.
Olha, assim está aqui tudo a bilhavadinha, vó. Está tudo a escorrer. Daqui a bocadinha já põe tudo no seu lugar. E é assim a nossa vida. E mais uma loucinha lavada, agora do jantar. Esqueci-me de mostrar a vocês, mas ia comer foi uma sopinha. Eles comeriam o resto do almoço, que foi frango grelhado com esparguete. Eu comi fez uma sopinha que não tinha muita fome, mas logo então desti para a comida de lanchar. Agora, o que é que eu devo fazer? Vou fazer aqui um chazinho. Verificar se tem água, fazer aqui um chazinho na chaleira. Minha louça ficou tão brilhante. Vou buscar aqui uma chávena. Aqui nesta caneca guerreira. Isto é uma guerreira, esta caneca. Um chazinho de camomila, que a gente já conhece, que eu amo chazinho de camomila, ó. Não quer focar? Camomila, vamos ver? E beba esse chazinho. E depois, eu queria dizer uma coisa. Vocês, não sei se dá para escrever, mas tem comentário, tem vídeos que o YouTube está pondo os comentários privados, ok? Não se apeguentem, porque isto é mesmo da YouTube, já melhoram. Agora vê por aqui a aguinha que já está a ferver, isto é muito rápido. Ah, já aquela luz vai desligar por si. Vou pôr o meu roupinho a lavar, que é os paninhos que eu usei o dia todo. Eu uso muito pano, assim, panos torcidos, para enxugar a louça e paninhos para limpar, eu uso muitos. Talvez aí uns 5 por dia, 4, 5 por dia. E agora vê-los meter, se eles tiverem aguinha, vê-los meter já a lavar. Agora vou colocar aqui aguinha aqui no meu chá, assim, sei que o ideal é o de folhas, mas pronto, é sempre bebi desse, ok? Então, eu estou aqui já trabalhando para o almoço da manhã, já fazendo aqui umas continhas para ver os ml's que vai levar aqui numa receita nova. Não vou misturar mais para cima para vocês não verem aqui o nome. Vai ser para o pequeno almoço da manhã. E tem aqui o nome já, que também não vou misturar, para o nome do vlog. Aqui tem as crianças, ó. Elas estão ali. Estamos aqui a trabalhar. Já são 9, não, eu tive quase 25. Então, são 10 para as 7 da manhã e isto acorda como? Acorda tudo assim, ó. Deixa-te direito, mas eles, o Fernando é que acordado, Rita, eles vão para aqui buscar mais alguma coisa para comer e acordamos assim. Agora vou limpar tudo e vou ver se faço um pãozinho agora de manhã, pequena coisa para eles comer.
agora a gente aqui vai fazer aqui o pãozinho. E o pãozinho o que é que leva? Leva sal, uma colherinha de chá de sal, uma colher de sopa de fermento para pão, duas colheres de açúcar, leva 800 ml de farinha sem fermento, leva 2 ovos, está aqui, leva 375 de leite ao morno, a forma a gente vai untar e vai fazer aqui o pão, porque o pão é de massa mole, por isso não tem problema. Olha, a Alicia já está a chamar, são 7 horas e a Alicia já está a chamar. Vamos começar por colocar aqui o leite. Uma colher de fermento. Vamos misturar isto. Tenho aqui o telemóvel na mão. Ser aqui tudo na mão. As duas colheres de sopa de açúcar. A Alicia já acordou. E a colher de chá, vai ser uma pontinha de sal assim, ó. Assim. Vamos mexer isto aqui. Faltam os ovos. Bom dia. Bom dia. Bom dia. E vlogs é isso. Vlog é a vida real. As coisas acontecem assim na hora e a gente vai fazendo as coisinhas. Agora eu coloquei aqui os 10 ovos. Alicia, podes aguentar aqui o telemóvel? Uhum. Agora vamos pôr aqui a farinha aos poucos. Vamos mexer. A farinha. Eu não queria fazer uma surpresa a vocês com pãozinho. E custa porque é mais cedo. E é assim? Por que não estás a mimir? Por que não? Já não estás mais chinês? Não. Ela já tem as mãozinhas a ver. Pronto. Agora aqui vamos mexer aqui o resto da farinha e subir o orquídea. Massa. Isso é pãozinho de massa mole. É. Porque se fazer um bolo, tem que ficar cremoso. Isto não é bolo, isto é pãozinho. É, se fosse bolo, era bolo. Porque é tudo bolo. É tudo bolo seco, tipo daquele. Tu gostas de qualquer bolinho, não é? Ai, minhas amigas, isto. Gravar e fazer pãozinho só com uma mão. Não, não é fácil. Não é fácil, não. A Alicia vai dar aqui uma ajuda. Já está a ver. Consegue. Pronto, minhas amigas, mas é só isto. Agora eu vou pincelar aqui a forma. E eu já volto. E pronto. Agora que eu já entrei a forma. E pus farinha. Agora a gente vai por aqui. E esta massa que eu vou ter que vai levar aqui, porque não pode ficar muito. Tem que ficar só o meio. Porque tem que lhe dar aqui.
assim. Vamos colocar aqui a massa do pão. Assim. Esta forma tem 30 centímetros por 30 centímetros por 10, 30 de comprimento, 10 de largura e 10 de altura. E agora aqui vamos pôr uma película aderente e vamos deixar rodar um pouco. Aqui sim. Isso é preciso. Assim. Isto não é muito bom, esta. Desculpe lá o ruído, mas é os vizinhos a irem trabalhar. Pronto, fica aqui. Eu vou colocar um paninho por cima. E vamos deixar crescer aqui um pouquinho. E depois eu já mostro. Enquanto isso, o café já está pronto. Virar aqui ao contrário. O café já fica pronto. Aqui o José e a Alícia. Oh, bom dia. Está assim. A ver. E eu tenho isto agora de manhã e vou lavar isto tudo. Pode depois então dar tempo de crescer ali a massa do pão e tomarmos o pequeno almoço. E isso é vida real. Os vlogs é vida real. A gente mostra realmente o que se passa no dia a dia. Ah, já lhe dei mais um pouco. E agora vamos pincelar aqui. Com uma gema de ovo, aqui ó, sim, a gente vai pincelar aqui por cima para dar uma corzinha aqui ao nosso pão, assim, ok. O forno já está aceso. A cozer a 180 graus. Aqui o ovo em tudo para ficar bem rosadinho por cima. Eu já vai colocar isso ali no forno. Ok. Ali 26 minutos, mas acho que não vai levar 26 minutos. Estou okay? Quase. Quando ficar pronto, depois eu mostro. Lá vão os alguns homens para trabalhar nos caminhões e a vida começa aqui. Ó. E isto estamos em pandemia. Isto quando não é assim da maneira que está agora. Isto é carros. É, muitos transportes aqui. São uma via que vai para a cidade. É, aqui o Vento de Santo António é este lugar, é esta estrada e tem a estrada do Teatro Novo, que também dá para a Ponta Delgada. E tem outros assim, se forem para os Funais e outros sítios. Mas as duas mais principais é esta rua e o Teatro Novo. Oh. O sol está fazendo ali uns espaços e está fazendo reflexo ali no mar. É maravilhoso, lindo. O tempo está assim um pouquinho coberto. Aliás, eu nem sei que verão é este no mês de julho. Porque não me lembro de me cobrir no mês de julho e estamos a cobrir. Estamos deixando as janelas abertas porque em todas as janelas temos rede. Menos na
na do quarto é que a gente não deixa aberta. Mas ali a da cozinha está só com a rede. Esta aqui da casa de banho também, a gente agora da manhã é que fechou, mas fica, tem esta rede que tem espionagem aqui por fora. E esta a gente deixa aberta, mas tem vezes que a gente tem que vir fechar porque faz frio. Eu não compreendo que mês de julho é este. Olha como as nuvens estão, ó. Vamos ver. É isto. Já colocamos aqui algumas coisinhas na mesa. E a Alice está aqui, que ela gosta muito de aparecer nos vlogs. E o pãozinho já está a crescer bem, ó. Vamos ver. Agora é esperar. Minhas amigas, o pão está muito levantado. Não era para ficar assim tão alto, mas devia ter posto menos um pouco. Mas não faz mal a ninguém, não é? A gente agora vai deixar-lhe acabar de cozer. E está quase pronto. E a Alicia já está aqui com fome. Não é, Alicia? Tem ali pãozinho. Eles esperam um bolo. Tem ali pãozinho do outro, mas ela quer desse. Agora a gente vai esperar aqui um bocadinho e vamos pôr aqui nesta travessa para levar ali para a mesa. Ok? Isto agora sai muito fácil. Se eu tivesse colocado menos um pouco de massa, ele tinha ficado assim mais direitinho. Mas não faz mal. Desenforma muito fácil. É só a gente vir assim ao contrário. Que ele desenforma, ó. Vamos ver. Está muito fofinho. Está muito quente para já. Mas ele é muito fofo, ó. Ó. Agora vamos deixar arrefecer um pouquinho. Para depois cortar e comer. Ó, eu parti aqui esta beirinha. Mas o pão ainda está muito quente. Convém ser partido, é mais frio. Mas como a senhora Alicia quer provar o pãozinho, então eu parti, ó. O pãozinho fica assim, ó. Ó. Muito fofinho, ó. Vamos ver como é que ele fica. Fica mesmo muito, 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 muito fofo. Vocês que façam, que vão gostar. Está mesmo bem quente. Eu plano aqui a mão. E pronto. Este é o nosso pequeno almoço. O nosso e de todos. Ué, a gente agora que estão aqui as duas. Mas os outros também vão comer. Não é, Alicia? Diz assim. Agora vê comer o pequeno almoço. Diz. Não queres dizer? Ok. Já acabei de tomar aqui o pequeno almoço. Comi aqui umas três torres. Provei um bocadinho. O pão realmente fica muito bom. A Alicia gostou. Não gostaste, Alicia? O Zé também está com medo ali um bocadinho. Estou respondendo aos comentários também, de vídeo de um. Uhum. Agora, eu vou levar isto para o lava-louças. A gente está vendo aqui um vídeo da Alicia pequeninina. Ela tinha o quê? Uns dois, três meses. Não tinha três meses. Então uns dois meses. Eu já fazia vídeos. Sempre gostei muito. Agora vou tirar os paninhos que eu mostrei ontem. Eu vou virar. E pronto. Tenho aqui a roupa que eu unto, os paninhos que eu pus ali para levar, está aqui no alguidar, já está seco. Agora vou colocar mais alguma que está ali para levar. Vou finalizar aqui este vlog, vou mostrar aqui a vocês a roupa. Ok, tolhinhas, os paninhos, o lençol, aproveitei, fiz esta máquina. E eu espero que vocês tenham gostado deste vlog.
aqui da minha, de um pouco da minha rotina cá de casa. Se vocês gostarem, digam aqui nos comentários se querem mais. Agora eu vou colocar isto para o canal e depois vou fazer uma receitinha que vai depois mais tarde. Não sei se vai hoje, porque depois fica muito complicado, vocês não sabem o que é que hão de ver, se é o vlog, se é a receita. Mas enfim, vai-se ver depois se eu coloco logo mais para a noite a receitinha. De qualquer maneira, muitos beijinhos para todos, para todas, e uma continuação de um bom dia e até amanhã.